Boa tarde, rapaziada, beleza? Gravando mais um vídeo aqui pra vocês. Se inscreva no canal e deixe seu like. É Mamede Drift aqui na área. Tô aqui no lugar aqui, ó. Não tem nada aqui, entendeu? Vou gravar um vídeo aqui pra vocês. Mostrando o som que eu tenho no carro e o escapamento, o barulho do carro, né? Pra vocês aí. Não esqueça de se inscrever no canal aí, beleza? Dá aquela força. Daqui a pouco eu vou gravar o barulho pra vocês, beleza? É nóis, hein? Só tem que ser forte. Mas achei amanhã, hoje é Juliette Short. Final de semana, começa em Brasília, termina em Angra do Norte. MDOzinho, pimba, aqui não tem Wi-Fi, mas vamos navegar. A comida diferente, perdeu a postura. Tem maçã na mão e peça na cintura. Finalmente o barão, a brincada feia, bateu tudo do bravão. É doce, marola, suor, a bela sentada da show. Pegando por cima da dor, a filha da puta é show. Nós não perde chutou, tava de ruim secou. Eu vou a Lupita com o sócio da rua que patrocinou. Alô, parelhinha do papai, vai gravando aí CS Studio. Vira atrás, cuide bote, pra pescar piranha. Só tem que ser forte, vai dar cheia amanhã, hoje é Juliette Short. Final de semana, começa em Brasília, termina em Angra do Norte. MDOzinho, pimba. Próximo vídeo aí vou gravar o barulho do escape, beleza? Um abraço aí a todos. Se inscreve no canal aí, valeu? Dá aquela força.